Salve, salve, amantes da simulação, sou Marcos Drummond. Estamos aqui agora para falar que a comunidade, né, atingiu o terceiro nível dos presentes, entregou agora 1050, né? Já está com 1130. E agora é o cavalinho de balanço, né? Então a gente vai lá, logado, my page, events. Christmas Toy, América. Sim. Iniciar. Sucesso. Pronto. Já foram os três níveis, né? Então a gente agora vai lá abrir o Euro Truck. Não tô nem com a Steam aberta. Pessoal, eu tô com uma dor de cabeça. Nossa. Vamos abrir o jogo. Vê se agora vai. Ah, Euro Truck. Ver se tem alguma curtinha, né? Olha lá, já identificou, né? Novo acessório de cabine. Pick Rock'n'Roll Horse. Onde a gente está? Magdeburgo.
Nossa senhora, gente. Absurdo, né? Carregando tudo direitinho. Ah, que engraçado, sabe por que eu não tô com ele? Vamos ver. Tá com graça. Vê se agora vai.
Ué. Agora eu vou dar uma olhada no site aqui, pera aí, ué. Parabéns por ter feito as 15 entregas de carga e também por se juntar à paixão de brinquedos vintage. Você completou o seu objetivo pessoal usando o Euro Truck e o American Truck ou os dois jogos. Você pode agora reclamar. Está usando um DAF ainda? Vamos ver uma coisa aqui. Olha lá. É aquele modelo que não tem. Esse é aquele modelo, porque ele é novo, né? Então, da FXF não tem.
Para Hannover e para Berlim. É, não tá dando, não estamos dando sorte. Mas por que é Hamburgo? Ah, esse aí é meu predileto. Eu tenho que fazer uma viagem com ele. Pô, cara, mas como é que vai fazer? Aqui já tá completo. Lá também tá completo. Não já nenhuma para Leipzig. Me mata. Bom, então não tem jeito. Eu vou abrir o arquivo aqui e vou ver. Se não falar nada aqui, nós vamos terminar o vídeo por aqui. Lógico, né? Nós vamos falar uma fofoquinha. Bom, nós já falamos
sobre o MAN, sobre o TGX, sobre o trailer, né, da Felbinder, tá confirmado, né? E também está confirmado o Renault Twinpack, né? E com o Renault Twinpack, a SS mostrou, né, a sua verdade, né, a sua real faceta, que ela não é a favor dos mods, não pode exibir mods em conteúdos oficiais, tá? Então, ela não fala isso, né? Mas quem já teve que passar por algum processo dela sabe o que eu tô falando. Eu não devo passar mais mesmo, porque fui tão ridicularizado que teria que ter muita vergonha na cara para eu aceitar. Bom, Renault Twinpack, American Truck. Bom, a Áustria é um projeto que um experimento de renovação total. Total, total, tá? Trocar tudo, beleza? E como se nada fosse sobrar do velho continente, tá? Como se nada fosse sobrar. Cada metro, cada quilômetro de estrada foi removido. E está sendo substituído por conteúdo fresco, novo. Será irreconhecível. Aí eu achei graça, né? Falei, pode dar adeus ao que está aí, né? Pois está sendo muito mudado, muito diferente. Tá? Mais uma coisa, a Rússia mostraram imagens impressionantes da Rússia, impressionantes da Casa do Chapéu, tá? Ó, Milão, ó, que bom. Impressionantes, tá? Tem problema, eu vou ficar com aquele bonequinho ali. Ele vai rodar comigo uma hora. Eu gostei dele, fiquei simpático a ele. E ele falou que vai ter mais postagem, nas férias de Natal. Eu não sei se essa postagem que foi passada agora, ela já está inclusa, né? Já está no meio. Realmente eu não sei falar para vocês, tá? E que pelas palavras, pelas coisas que o Pavel, como o Pavel fala, deu a entender que ela vai vir antes do Texas, tá? E a Rússia, né, por ser do Eurotruck, por ser um país grande, né, por ter um tempo já que tem a Polônia, né, é um dos pedidos mais antigos, né, mais requisitados que a SS tem, né? Que é de colocar ela no jogo, né? Colocar aquele liberadinho ali, aquele cheirinho, só para a galera sentir ali o cheiro. Então eles pegaram e Ixi, não dá para ver, não.
Muito pequenininho, né? Não, chovendo, cara. Gostei desse horário. E, para terminar, essa notícia serve para ambos os jogos, tá? Você não tem mais nada para falar do American Truck, Marcos? Não, não tem. Não vou mentir do Euro Truck. Não tem. Não vou mentir, tá? Não tem. É a mais pura verdade. Nova geração de motor gráfico, tá? Podem esperar mudanças. Pavel não fala muito, mas mudanças, tá bom? Desculpa não ter encontrado uma viagem, mas acho que pelo menos pude ajudar aí a resgatar, né? Tá bom? Fiquem bem. Eu acho que esse aí é o mais legal até agora, na minha opinião. Então fiquem aí, fiquem bem e vamos esperar agora o nível 4, tá bom? Não vou fazer live de farm hoje, porque eu estou com muita dor de cabeça. Um abraço para vocês, fiquem com Deus, se cuidem. Valeu, falou!